この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。Temos que continuar trabalhando. Precisamos saber o máximo sobre os raios C. Eu não sei não, pai. Acho que as meninas não precisam se preocupar. Afinal, foram os raios Z que deram superpoderes a elas. Lá vamos nós. Professor Lutoni, por favor, você está aí? Não, senhor prefeito, sim, estamos aqui. É terrível, professor. Veja. É trabalho para as meninas superpoderosas. Como vocês podem perceber, essas formas geométricas podem ser aplicadas aos gráficos das ondas. E podemos ver também... Estamos com dor de barriga, temos que intervir, nós voltamos assim que der. Então, os ângulos podem ser analisados de acordo... O que temos aqui hoje? Nada louco! Eles estão no jardim de infância! Mas por quê? Não interessa, vamos lá! Vocês me prenderam numa jaula a vida toda. Agora é hora da vingança. Me deem todos os doces. Isso sim é como tirar doces de bebê. Criancinhas, agora tem um novo robô que usa doces como combustível. E eu vou usar ele para controlar o mundo. É aquele macaco! Crianças, cresceu com a gente. As meninas super poderosas. Me dá um novo sobrinho. Será que devemos? Não podemos decepcionar os fãs. Ah, tá bom. Eu também quero. Aqui, ó. Deixa só eu explicar uma coisinha pra você, macaco louco. Não se dá autógrafos a um vilão. Hoje você não foi nada gentil. Mas, macaco, você não é gentil. Então acho que não merece ganhar autógrafos. Não. Eu quero um autógrafo como qualquer pessoa. Vai sonhando, macaco louco. Não vamos te dar autógrafo. Isso é tudo. Fica longe dos meus alunos, sua coisa feia. Anja! Caramba. Tudo bem, ela só desmaiou. A gente devia dar um travesseiro pra ela. Então vai pegar você. Quero ver aquela criança. Seja o último truque. Eu viro o outro lobo! Me escolhe sozinho! Cuidado!
que elas não sabem defender a cidade sem destruí-la. Acho que não devia reclamar, prefeito. Foi o senhor quem as chamou. Não quero ser prefeito de ruínas. Tá tudo bem? Qual o problema, pai? Quer dizer, professor? As meninas estão ficando sem os poderes. Parece que as superpoderosas estão ficando sem poderes. Eu vou ganhar. Minha mãe sempre disse que eu era um vencedor. Eu sei onde elas estão, na nova sorveteria. Ken, eu também quero um sorvete. Estão indo. Titi, professor. É? Tá gostoso. Eu te disse. Não estou entendendo nada. Vocês não podem parar no meio de tudo e tomar sorvete. Aqui está. É caramelo, sim. Seu preferido. Que sorvete delicioso! Se sente melhor, senhor? Meu sabor preferido! Seu macaco nojento! Minhas crianças ainda estão presas naquela sua jaula! Agora me dá a chave, vai ter problemas! Aê, as crianças! Pra isso, vai ter que tirar a chave de mim, mas pra tirar, vai ter que encarar a minha nova invenção! O que você disse, macaco? Que nova invenção? Meu robô Loto! Parece que outra crise foi resolvida, graças às meninas superpoderosas. Ah, muito bom. Onde podemos conseguir mais desse sorvete? A nova Townsville, um lugar tranquilo, organizado por monstros e robôs gigantes. Até que um dia... Bom dia, pai. Trouxe um chá. Obrigado, Ken. Como está a raiz de elemento Ken? Está estabilizando? Não, Ken. Ainda não. Nada que eu tentei até agora deu certo. Mas estou confiante, assim que encontrarmos um estabilizador, vamos poder equilibrar qualquer anomalia química ou meteorológica. Enfim, é minha esperança. Ei, esses são os bônus super, meus preferidos. Talvez me ajudem a pensar. Não, Pult, não são pra você. Você é só um robô, lembra? O que vai querer com um bolo super? Tá bom, pode ir lá, vai. Liga! Tá bom, já chega, Pult, acabou. Elemento X. Será?
Estabilização completa. O elemento mostra potencial para alterar estruturas moleculares. Conseguimos! Graças a você e Pute. Por favor, selecione nova classificação. Bem, não é mais o elemento X, é alguma coisa nova. Elemento XZ, isso é elemento Z. Elemento Z confirmado. O que você acha, Ken? Elemento Z, eu acho legal. Vamos carregar os dados. Confirmado, elemento Z sendo registrado na Federação Científica. Excelente. Neve? No meio do verão? Não faz sentido, parece que está acontecendo na cidade toda, prefeito. Antônio, ainda bem que o encontrei. Precisamos da sua ajuda. É o tempo, ele ficou completamente louco. É, nós também vimos. Então, devem saber os icebergs que estão se formando por toda a cidade. Logo, novas tales, viu? Vai parecer o Polo Norte. Eu acho que são pinguins, professor. Se é pinguins, eles estão tentando ocupar a cidade. Hã? Senhor, eu não acho que sejam os pinguins. Deve ser um boneco de neve do mal. Não é só em Nova Townsville, senhor. O clima em todo mundo está estranho. Há nevascas no Egito, enquanto Moscou virou um deserto. Há uma seca em Veneza, mas está chovendo sem parar há semanas na Austrália. Não pode ser. Pai, tenho uma ideia. E se usarmos o elemento Z para acertar o clima? Ainda não, Ken. Ainda há muitos testes a serem feitos. Agora não sabemos o que acontece se tentarmos. O elemento Z sumiu! Quem espera? É cedo demais! Alvo na mira! O que significam? É mais um dia de escola. É o time de basquete dos veteranos. Que legal. E o time de futebol? Todos os gatos num só lugar. Acho melhor eu ir porque eu estou com fome. Hora do lanche. Oi, lindinha. Gostei muito do seu cabelo. Você quer que eu te leve em casa? Oi, obrigada. Não, estou bem. Quer sair comigo depois da escola? Desculpa, pessoal. Eu tô ocupada. Oh. Essa é a cor perfeita pra mim. Eu me lembro quando eu era pequena e fazia bolhas assim. Essa roupa.
Onde foi bonito? Peraí, você tá falando? Os raios ser negros. Onde será que eles foram? Humanos pequenos, digam olá! Você é boa mesmo! Eu nunca fui muito boa com o ioiô. Tem alguma coisa muito estranha acontecendo aqui. Livres, meus irmãos! Chega de jaula, sim, rinoceronte! Você, pandas, camelos, todos livres! Ah, e agora, o que eu faço? Ah, eu só sei, vou por aqui. Meu delírio de caça! Dessa vez eu não preciso inventar de... Eles vão me comer, eu sei que vão me comer! O que, que eu faço? Me tirem daqui! Isso foi estranho. Acho que eu voei alto demais, né? Que? Quem é esse aí? Oh, Leão! O que, que você tá comendo, hein? Aí! Esse biscoito é meu, tirado na minha bolsa! Um biscoito de creme de baunilha é meu favorito. Primeiro, você só tira esse creme gostoso. Depois, come ele inteiro. Vai, experimenta. Pra fazer bem, segura... em cada mão. Viu? Tem alguma coisa errada aqui. Primeiro esse cara usa uma capa grande e preta. E todo mundo sabe que capas grandes e pretas são malignas. E tem essa aura negra flutuando em todo o tempo. Isso não pode ser bom. Eu acho que ele pode ser um cara mau. Tem alguma coisa errada. Primeiro, uma capa grande e verde. Segundo, eu sei falar. Terceiro, eu vim do ar e também quero comandar o mundo. Bom, acho que eu sou um cara mau. Então... Você acha que isso pode estar acontecendo por causa da exposição ao elemento Z? Difícil dizer, mas é, parece que sim. Mojão! É bom ter alguém para defender a cidade, mas desse jeito não vai haver cidade para ser defendida. Você errou de novo! Errou de novo! Yo-yo! Ah, tudo bem, galera. Por aqui, em fila. Por favor, gente, não precisa agradecer. Depois darei autógrafos. Ah, moça, no futuro pega leve com os prédios e os carros e... E como prefeito, permita-me agradecer. Ah, não, eu tenho que ir. Ei, moça, aonde você vai? Eu não acredito que aquela luz estranha me deu superpoderes e esse vestido legal. Eu não me importaria tanto se eu não tivesse que usar essa roupa idiota. O que foi? Tá olhando o quê? Três meninas normais transformadas pelo elemento Z. Precisamos descobrir mais sobre elas. E rápido. Acho bom, pai. Vamos checar isso. Mas você tem que admitir, seus poderes são bem legais. Tá bom, vamos trazê-las aqui fazer alguns testes. Foi assim que começou. Com as meninas superpoderosas protegendo a nova Townsville e salvando o dia. ドキドキする大人みたい。
知らない世界ここから先にはねえ何が待ってる Shining Star 私を綺麗に飾ってもっとスッキリさせるから真夜中過ぎてもシンデレラが痛い All these, all these 魔法をかけてよこのまま私と同じ変身ヒロイン？リックちゃん、スカートのせいで風邪ひいちゃったよ。仲間が揃ったら当然レッドの私がリーダーね。あのお猿さんもお仲間ですか？出ました、パワーパフガールズゲット。本若ダブルスその1、その2、超カラフル日本語でポップでハッピー胸キュンスマイル。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。